Thank you.
Thank you.
Olá, gente. Meu nome é Rafael Marques. Estou aqui do lado de Alex Santana. Um prazer imenso. Depois de tanto tempo que a gente já se conhece, está tirando esse som junto agora. E a gente tocou primeiro... Fala aí primeiro rápido o nome da primeira música e o compositor, Alex. É, pessoal, um prazer muito grande estar aqui junto com o Rafa, né? Primeira música que nós tocamos foi Lindo Amor, de Laércio Fagundes, um trombonista aqui da cidade do Recife, que viveu muitos anos na boemia e ele era conhecido pela alegria que ele transmitia. E essa música, sempre que ele chegava, ele tocava. Assim, a gente teve o prazer, né? Acho que é uma das primeiras gravações que a gente tem dessa música. Que massa, que massa. E é isso, é uma alegria essa música. E a gente tocou em sequência... qual foi o meu frevo de bloco? Ingratidão. De... Zé Menezes. Eu não gosto de dizer o nome dos compositores de frevo, porque eu erro muito. E se errar o nome do compositor de frevo, é bronca. Principalmente eu, que sou do meio do frevo. E esse frevo, quando o Alex sugeriu para a gente pôr no repertório, eu disse, pelo amor de Deus, que maravilha. E depois a gente tocou Serenou, que é um shot que eu fiz para o meu filho. Em seguida, a gente vai tocar Flora, uma valsa composta em homenagem à Flora, filha de um grande amigo meu, Júnior Teles.
Fale o nome aí. Na sequência, nós vamos fazer um frevo. É o frevo de casa. Esse frevo eu fiz agora em janeiro, quando a Mara entrou em contato comigo, dizendo que a gente ia fazer o Duos com o Rafa. E na adrenalina, aquela energia, eu disse, não vou fazer um frevo para relembrar esse tempo todinho que a gente passou mofando dentro de casa. Então, vamos tirar o mofo. Frevo de casa. Quando o Alex mandou esse, aí eu disse, ah, então eu quero mandar o meu também, então a gente vai fazer aqui. Eu fiz uma série na pandemia, eu fiz uma série de composições para as crianças da pandemia, né? A gente tocou Serenou, tocou Flora e vai tocar agora a Olivia Carrapeta, que foi para minha sobrinha. Thank you.
aqui? Oxi. Thank you.
Thank you.
Thank you.